O que você tá fazendo, galerinha do Rafael? Eu tô tentando fazer fogo com a lupa no mato. O que a gente vai precisar para esse experimento? Uma lupa. Mostra ela pra gente. Uma folha preta que não esteja morada. Mas primeiro você põe fogo. Se não pegar, é porque ela tá morada. Muito bem. E agora? Antes de pôr assim, tem que medir. Tá pequeno, não tá? Tá pequeno. E aí fica um tempinho até... Isso. Aí vai começar a pôr fogo. Será que vai pegar, galerinha? Essa eu acho que não tá bom. Tá voando porque tá pegando. Nós mudamos de folha agora, porque aquela tava muito grande. E olha lá, gente! Tá todo mundo... Vocês não estão sentindo aí, mas tá pegando fogo. Que legal, Rafa! Espera um pouquinho. Olha, muito bem, Rafa. Já caiu de tanto. Vamos tentar com outra agora? Papai tá ajudando a gente. Olha! Vocês estão vendo? Meu Deus! Mostra pra gente a folha, Rafa. Já arranhou? E depois não é assim, só mostrando pros outros. Muito bem. Vamos falar tchau pra galerinha?